Olha só, meus amigos, mais um vídeo aqui para a TV Cultural Chico Museu. Estamos lá naquele lugar chamado Nascente, onde a gente restaurou aquela nascente para mais um dia aqui. Fizemos questão de passar o dia inteiro aqui. Quer dizer, vamos passar, né, tia Miriam? Tia É, Toinha. tia Miriam. Sempre falo tia Miriam. Tia Miriam sabe que a gente sempre fala dela também, né? No bom sentido. E aí viemos de Malicuia, né? De malicuia, arroz e feijão, e gré, e sal, e fogo, e tudo mais. E manga. Também. E engancho, para reparar se nós pegamos ali uns Aí berezinhos. qual é a ideia? É tentar pegar ali os beré, que é aqueles carazinho, pra almoçar por aqui. Já que a pescador tá na cidade nesse momento com o filho lá pra tratamento dentário, né? E aí não veio a hora de vir pra cá. Daqui a pouco ele vai aparecer aqui pra gente passar esse dia aqui. Olha só o silêncio. Nem tanto assim, porque tem alguém cortando pra colar, mas tudo bem. É os vizinhos. E aqui uma trovoada de abelhas. Ainda tem muito, viu, Chico? Exatamente, é o mel do inverno. Aí o mais tudo bem, já tem o mais tudo bem, Reginaldo. As pessoas perguntando como é que vão, tão felizes. É muito bom. Tá muito bom, né? É muito bom. Pega aqui, moça. Alguém já passou naquele arame ali. Não sei quem foi. Agora não sei por quê. Você tem como passar aqui na. É bom providenciar um cancela pra cá. É, um cancelão. Isso, pra botar o cadeado pra gente não ter esse sacrifício. De ter que passar na cerca? Isso. Que é um pé de flamboyante. Logo mais vai ter flores vermelhas. Tá ficando não, já está tudo verde aqui. Tudo muito bom. Aquele dali já está colhendo assim igual. Olha só, tem pitomba aqui. Pitomba? É. Pois é. Bota o rei pra subir. Aquele buraco que a gente tirou o barro daqui, minou água aqui. Aí eu tô curioso para mostrar. Gente, vai ser o maior espetáculo que eu já registrei de todos os tempos, porque eu nunca tinha visto na vida. Ah, não, Chico. Gente, os Chechel resolveram voltar a fazer ninho novamente aqui, só que nunca tinha visto. 1,5 metro do chão. Só tem uma coisa perigosa aí. O que que é? Eu faço que nem as mães, é o mal fazer de me mexer com os bichinhos. Não, vamos falar com o vizinho aqui, a gente já está em contato aqui para meio que vigiar, porque se aqui em cima já havia aquela perseguição de subir aqui, cortar os galhos, tirar os ninhos, imagina que 1,5 metro do chão aqui. Já já a gente vai mostrar mais em detalhe, porque tem como mostrar melhor. Gente, mas eu nunca tinha visto Chechel fazer ninho tão baixo do chão. Não é isso, Reginaldo? Eu não sei o que que houve, eu acho que é assim, se sentiram protegidos dessa vez. E acho que os galhos também dão rei, né? Aí faltaram. É. O rei tá ali embaixo. Ou seja, o costume é só ter uma produção de filhote, vão embora e nunca mais, só no próximo ano. Eles entenderam que tem um youtuber chamado Chico Museu que tá Protege? preservando Não, eles. é assim, uma coisa assim. Porque eu também nunca tinha visto, não. Gente, como é que pode? A idade que eu tenho, nunca tinha visto ninho dessa altura. E me pede um de gato também, né? Porque eles sempre gostam de fazer os pés de angico. É, mas é angico mesmo. Bom, no entanto, vamos estar aqui o dia inteiro com eles, Eles ainda porque estão fazendo ninho hoje, estão então levando. é a segunda rodada de. Eles sentiram que realmente a gente protege eles, porque jamais eles iam voltar este ano e jamais iam fazer dessa altura do chão. Puxa. Gente, mas é incrível. É incrível isso. Ah, se o ser humano tivesse a consciência de respeitar, de preservar, não precisaria nem de zoológico, nem de criar em gaiola, gente. Pra quê? É só respeitar. Tá aqui o exemplo disso aqui. É o que o costume deles é fazer uma vez por ano neste angico.
Aí, tiraram a produção de filhote, voltaram novamente, porque estava muito ocupado já os galhos aqui, fizeram ali embaixo. E Chico, mas você sabia que até neles aí tem uma perseguição entre eles? Você sabe que o corrupião ele não faz ninho, você sabe disso, Sei né? disso. Ele, quando ele entende de produzir no ninho, deixa ele, bota o bichinho e vai se embora. É a lei da natureza. Não Olha lá. pode, não cabe a nós ser humano e se envolver e tirar eles. Sei, eu vou pegar a filmadora para fazer umas imagens daqui, eles fazendo lá os ninhos. Acompanhe o vídeo. E dizer que vai ser bom demais, que daqui a pouco vai ter que. Pelo menos arroz com feijão, eu garanto. Tá garantido que trouxemos, mas não sei se vamos encontrar peixe daqui. Porque, segundo relatos, quando encheu aqui, os peixes que tinham, que era bem pouco mesmo, desceu de água abaixo. Mas aí só sabe daqui a pouco mexendo nas águas aqui. Eu vou buscar ali a filmadora, eu quero pegar as imagens bacanas, porque é inédito. Muito bonito. Enquanto isso, aquele rapaz está na bananeira. Comendo manga. Ei, olha para cá, moço. Está se alimentando de manga. Muito bem. Tá lindo, eles estão pintando. Gente, agora a gente vai mostrar aqui os ninhos muito de perto. Acho que é a primeira vez que se faz um registro tão próximo, porque não é comum fazer ninho tão baixo assim. Eu não sei o que foi que houve, mas eu acho que é uma questão de confiança. O normal deles é fazer muito alto esses ninhos aqui, e principalmente perto d'água. Não sei também por qual motivo que eles se sentem bem fazendo ninho perto de rios, cachoeira, açude, que é o caso aqui. Parece que tem uma caixa de marimbondo enorme daquelas perigosas ao lado da. Não, mas. Taturana, é. É, mas isso aí, se for, é perfeito. É o que ajuda a segurança, né? É, porque ninguém vai querer pegar uma estourada disso aí que dá até na alma. Opa, não empurra. Olha só aqui que tá tendo um. Deu um furo aqui, ó. Deu um furo? Tem que bater, né, Reginaldo? É. Esse pé de cana parece que não deu certo. Tô vendo nenhum. Eu tava pensando já. É o seguinte, se passar por aqui alguém querendo tirar o ninho, o que que a pessoa vai fazer? Vai cortar logo o pé de um de gato, né? É, que é mas tem triste. uma amiga branquinha lá no meio deles. É, mas, bom. E, ó, tem vários ninhos iniciados aqui, ó. Gente, é impressionante como é que eles conseguem esse material para tecer o ninho. Muito, quando tiver. Eita, chega daqui uns 15, 20 dias que ainda tá mais bonito, porque ó, o que tem de ninho começado ali, ó. É. Olha só isso aqui começado aqui, gente. Agora aquela velha pergunta, às vezes a gente pergunta por que que as pessoas moram em prédio, apartamentos, tudo perto um do outro, mas os animais também são assim, os pássaros. Tem tanto espaço para fazer ninho nessa mata que você nem imagina. Eles vão fazer tudo juntos, que nem pessoas que moram em apartamento. Que na verdade aqui são os apartamentos dele, né? Perto do compadre, da comadre. E a gente não vê nem sozinho, um ninho sozinho na mata, não? Só tem um detalhe aqui, eles não pagam tanto imposto como o ser humano paga, né? O imposto dele aí é se vier um malvado e tirar o bichinho. E esses fiapos que eles pegam, tudo ele para de carnaúba, olha só, vai caindo tudo aqui embaixo. Eles perdem muito, ó.
Mas é muito bem feito esses ninhos. Afinal de contas, é para garantir a procriação, né? A família. A imagem não tá legal, gente, porque tá tão ennublado hoje. Mas quem sabe mais tarde a gente mostra aqui. Vamos sair aqui de perto para dar liberdade para eles. E é se eles continuarem trabalhando. É, porque na final hoje é terça-feira, é dia de trabalho, né? Pronto. E aí a gente chega e empaia o bichinho trabalhar. Por isso, bora cuidar do nosso serviço. Vamos lá pro outro lado. Olha que coisa linda. É. Nunca pensei que esse pé de um de gato, bem que um de gato, fosse um palco para os ninhos do Chechel. Agora, se alguém mexer num galho deles e eu retirar algum ninho aí, eles vão embora todos. E talvez indignados. Vamos ficar de olho aqui. 24 horas para essa outra produção ir embora daqui. Com segurança. É interessante que o Chechel tem um vigia, viu, Tia Toninha? Quem é? O Chechel também tem um vigia, fica um de olho se não tem perigo. Ah, pra avisar, né? Pra avisar. Pois, muito bem. Tia Toninha já acendeu aqui o fogo, que é uma coisa também diferente, porque eu já vi acender o fogo depois que pega o peixe. Aqui primeiro acende o fogo, pra depois ir pegar. Acabou de chegar a chaguinha pescador. A gente estava aqui contemplando aqui aquele espetáculo de Chechel ali. Muito bonito, tudo lá, aqueles... Estamos querendo captar aqui umas imagens bem de perto, mas o sol não está radiante. Por isso que nem o engancho dele está na água aqui, só captando mensagem. Mensagem não, né? É, e o Daniel imagem. Não veio, o Daniel mandou a mãe vir hoje, né? O Daniel ficou lá, mas pelo jeito ele queria vir. Pelo jeito, né? É o mais, tudo bem, né, que vai? Tá bom. Pronto. Tudo tranquilo. Pois, vamos... pegar o peixe, porque o fogo está aceso. E se o peixe já comeu o pitombo. Temos ali no pé. Pitombo, siriguela, cajá. E aí, Raimunda, tudo bem? Tudo bem. Raimunda manda dizer que é filha do seu peru, né? Agora hoje eu não trouxe água, eu vou beber ali na bica. Então, bora lá. Ah, Raimunda não conhece. Não conhecia. Ah, Raimunda conhecia aqui já. Já viu duas vezes aqui. Ah, já veio várias vezes. Não é só que a... A nascente, a bica, que foi feita. Hoje vamos passar o dia... observando. É. Saber se nós somos do mal ou do bem. Eu vou beber porque eu tô com sede. E a geladeira é logo pra cá. É a verdadeira água na fonte. É legal? Legal, dá até vontade de eu cantar uma música. Não me conheço como cantora, mas tudo bem. É aquele bebê da fonte? Esse bebê daqui tem que voltar novamente, né? És água viva, meu Senhor. Água limpa, cristalina. Fica à vontade, viu? Não seca a nascente. Dá pra beber até meio-dia. Thank you.
Olha só, acabou de pegar ali um peixe grande. Agora sim, já pode amolar a faca. É, porque o fogo já está aceso. É a pescaria da tia Toninha e Reginaldo, portanto, tá dando certo. Agora não solte, não. Amostra. É um troféu. Eita, tá inventando coisa de última hora. Deixa tá, quando for verdade. Hoje já tô merendando manga, que eu tava passando mal. Ou seja, aqui já garante o almoço, né? Pra quatro, não, cinco pessoas, cinco. Né? Cinco. Ainda tem uma traíra ali. Aí, você então, come pescando. Você come a traíra. É muita traíra, né? Olha aí. Mais de meio quilo. Cheira? Cheira, sim, e muito. E aqui a gente tinha botado umas que matar aqui, eu acho que... A gente trouxe um tanto, não sei quantas eram, não. Tá com 2 anos que nós pegamos, era maior do que essa aqui. Essa aqui veio junto com os piau naquele dia. É, vamos trazer mais pra cá. Vamos. Agora tratar, salgar, começar a assar. E o fogo já tá aceso, vamos das horas. A Raimundo trouxe uma receita do Oriente pra assar o peixe, viu? Não é cheiroso, olha aí, ó. É, tô sentindo. Vou limpar ela. Pois, muito bem. Olha só, gente, não queira saber do peixe mais gostoso, é esse que pega, trata, salga e assa com essa fumaça de amburana. Não, é de cedro, né? É de um de gato. De um de gato. Ah, eu digo cedro para lembrar lá o prato que você fez o peixe no cedro. Aqui era aroeira. Cedro. Tudo bem? Não, tô me lembrando aqui o nome da madeira. Dizer que aqui, restaurante 5 estrelas perde é feio, viu? E muito. Em primeiro lugar, não vão ter esse peixe aqui saboroso lá, né? E agora essas brasas? É. Na moda antiga. E agora essa chefe aqui de panela, de cozinha. Pois, muito bem. Daqui a pouco... Já, o almoço. Já. Já estamos programando aqui outra viagem. Acompanhe o vídeo. Pra hoje ainda? Pra hoje. Ai, meu Deus. Vamos aproveitar enquanto eu não estou trabalhando no meu serviço. Pronto. Já aproveitar quando, bem as férias. Quando começar, tchau. Tem hora mais... Olá, tudo bem? Avisar aqui que o almoço já está no ponto. Ei, tá chamando pra comer. Vamos já, é lá. Tá terminando aqui. Peraí. Que rapaz. Isso, tá arrastando aqui o outro. Vai pegar umas coisas aí, rapaz. Cuidado, que aí fora vai botar pra ele pra morder a charinha. Toma que tem formiga. Ai! Bora almoçar que o peixe tá esfriando. Eu nem gosto de peixe assado, eu gosto mesmo é de canjica. Ah, certo. Nos próximos vídeos. No ponto. Beleza. Olha aqui, olha. A cabeça dela chega a estar fervendo. Sei. Tá uma delícia. E esses beré também estão tudo uma beleza. Agora eu lhe pergunto, tem vida melhor do que num restaurante desse? Só aqui. Eu vou lhe mostrar a mesa ali, tá posta. Bora lá? Ah, já? Já. Ah, sim. Só a tá mesa verde. Só tá faltando eu abrir as panelas, porque enquanto os rapazes não vêm... Escuta tomar banho ali. É, mas tá aqui. Olha aí, que maravilha. Com direito a quiabo. Isso. E tem os pratos. Bota arrumar assim, né? É. Você sabe onde tem pôr a mesa, né? Sim. Agora se eu disser que só tem essas duas. Não tá bonito? Tá ótimo. Esse cenário. Aí, enquanto, Chico, nós estamos almoçando. Viu? Olha, ele é chamando os outros. Olha, pode vir que está sem perigo agora. Verdade. Você viu que chegou o chefe, cantou. Ele está avisando que o menino saiu de perto. Está tudo bem, está tudo ok. Impressionante. Já já os outros começam a chegar, gente. Impressionante. Aí nós vamos já embora, ainda fica melhor para eles ainda. A natureza se encarrega de cada detalhe. Mas eu ainda venho aqui visitar ele mais vezes. Olha só os meninos, o Chaguinho e o Reginaldo saem de lá, aí chega o chefe, aí começa a cantar.
Aí os demais começam a aparecer. É a natureza. O grandão tá lá, você tá vendo, né? Tá lá. Pronto, agora retomou aqui os trabalhos. É, o bichinho tava atrasado. Aí que tem alguns pra se mudar neste final de semana ou no outro. E a construção tava devagar e nós viemos atrapalhar eles. E aí é que nem eu tava lhe dizendo, né? Que como a gente tem os nossos governantes, eles também têm, né? Seus líderes, né? É, a abelha tem a chefe. A rainha. E aí daí por diante tem outras espécies também que talvez a gente não sabe, mas que tudo tem seus governantes. Eu só sei que para quem não conhece, é muito lindo. Eu, Chico, aqui tem uma pessoa que é muito admirador desse seu projeto aqui. Do nosso projeto, quem é mesmo? É o seu Adair, que ele é de São Paulo. Adair. É, ele é muito, mas muito admirador desse serviço aqui. É da preservação, que todo mundo, aliás, alguns não é, né? É. Tem uns que passa por aqui, se pudesse levar arame, as estacas, as árvores, as palmeiras. Já tinha cortado aquele pé de angico no tronco, que você vê que ali, aquela deficiência dele ali foi as pessoas cortando os galhos. Exatamente. Você tá vendo que o coitado tá quase só o tronco. lá estão eles. Nas atividades. Pois traga o peixe pra cá, vamos se servir? Vamos, porque aquele povo não se banhar, que não tem que sujeito. Tomando banho na cacimba. Oh, meu Deus do céu, agora eu boto em cima desse pano, né? Pode ser. Ele tá limpo. Suficiente para 5 pessoas, né? É. Bora lá? Vamos lá. Pode não ser suficiente, enquanto os 3 não chegam, nós vamos comendo. Danado se demorar muito, né? Já vem, gente. Vamos mudar minha camisa. Ai, gente, tem cantor mais bonito do que aquele dali. É o famoso Currupião, vê se eu consigo mostrar ele aqui. Oh, coisa linda. Voou justamente quando eu ia mirando. Mas tem vários... Chico Preto. Ah, sim. É, tem Chico Preto, Cupido. Sabiá, Hansanã. Tô indo tá bem, mas tudo bem. Bora, meu! Deixa eu tô indo. E aqui tem uma hiena. Uma crise de riso cai tão bem, você nem bate, né? Ah, isso tira tudo que é ruim do cérebro, descarrega. Eu aposto, eu achei repercebida. O que foi? Eu tô rindo de você, não sei o que que é. É, foi. Chico Preto. Isso é um espaço da fala, né, que eu tô indo. Bora comer. Não, eu passo até a fome. Aqui tem todo tipo de pássaro, ainda bem, nas florestas. Bora comer. Bora, Chico. Vamos lá, porque... Vou puxar aqui minha cara. Eu acho que essa risada também já é sinal de fraqueza. É não, é porque eu achei graça mesmo. Eu pensei que tinha sorrido da sabiá, da Hanson, mas tudo bem. Ai. Xaxé o Currupião. Interessante que o Bentivi fica retirando, aproveitando, reciclando o ninho do xaxé antigo para fazer o ninho deles, os Bentivi. É assim, é na vida real, do mesmo jeito, a gente aproveita o resto de madeira do outro caso para a sua. Olha o Ben TV. E um diz, outro responde. Ai, meu Deus. Bora, Chico. Menino, mexe o menino, você vai pra festa, né? Com tanto galizia. Trocar de terno. Negócio de trocar de terno. Cuidado, que senão tem algumas lagartinhas nesses capinhos. Alguém vai comer nessa... Nós somos 5. Ai, meu Deus, eu suei. Meu Deus, um pessoal correndo ali pra trás. Eu pensei que eu tinha trocado de roupa. Não, já. É só pra ser ruim, é pro baile. Não aguento nem me mexer. Não
Quer almoçar fora? Invente, apronte, vá. Sai de casa, vete a Toninha. Né, Chaguinha? É. Oh, não tá levando peixe, não. É porque eles disseram que ia começar pelo beré. Não, mas é eu, que eu gosto muito de beré. Gente, lá tá trovoado dos passos lá. Agora que eles agora estão no espaço deles lá. Sem nem a preocupação de ser perturbado. Vocês conhecem lá no mestre Meiros. É, ó, olha aqui, ó, o chefe aqui, negócio não tem como mostrar legal. Aquele ali é o Boca de Ninho. Que é o chefe, né? Ele fica fazendo aquele barulho que os que tá na mata em volta, sabe a localização certinho. Também se vier algum predador, ele dá dois gritos ali, não fica nenhum ali, ó. Questão de segundo. É. É. Não dá certo fazer aqui a imagem legal do... Só se aproximar mais um pouco. Não, já foi no último. Vamos para casa dizer que foi bom demais, já são mais de 4 horas, portanto, almoço no lugar, bem sossegado, um almoço bem natural. Ainda vou ter que arrumar um nome para esse restaurante. É, né? É. Ai. Porque todo mundo tem seu nome no seu restaurante, nós não tem, nós temos que arrumar. E de sobremesa tem pitomba. Trazido ali numa bandeja de inox. Você riu que ele tirou no olho do pé de pitomba trepado? Tava trepado. Virando menino do buchão. Pra quem não conhece, tem lugar que ninguém sabe nem o que é pitomba. Já quem é pescador, valeu, obrigado, foi bom demais. Foi bom Reginaldo, demais, foi bom, valeu. Dizer que em breve vamos estar de volta, vamos marcar de novo. Raimunda, foi bom? Muito bom. Só agora que o sol veio abrir. Raimunda? Muito bom. Você não quer mandar logo o seu peru, assiste os vídeos tudinho. Diga assim, alô pai. É isso aí. É isso aí, né, Chaguinha pescador. Olha bem aqui na cara do seu peru e diz. E não é Chico, rapaz. E aqui é a dona Antônia, mas a tia Toinha, né. Eu ocupada agora, sobremesa. Ah, certo. Dizer que em breve, mais vídeo. Mais vídeo. Tchau. Ah, sim, espera aí. Se a Toninha tá em câmera lenta. Embora. E vamos pra casa. Em breve, mais vídeo, mais vídeos. Olha, o sol esquentou. Mas temos que partir. Puxa o facão. Vou levar o facão.